Esse primeiro exercício, o que que você vai fazer? Você vai pegar o seu dedão, tá? E vai colocar no dó, certo? Então fica polegar no dó, indicador no ré, médio no mi, anelar no fá e o dedo mínimo no sol. Então fica todo mundo junto, ó. É como se eu começasse a minha mão daqui e colocasse todo mundo aqui. E agora, o que a gente vai fazer? A gente vai levantar só o dedão, que é a tecla Dó, tá? Então eu vou levantar ele e vou fazer isso aqui, ó. Isso aqui é mais uma questão de soltar os dedos mesmo, da independência dos dedos, tá? Então pra gente ter independência dos dedos, esse exercício é muito legal. Então olha só, pressiono todas as teclas, vou levantar só o dedo que tá na nota Dó e vou fazer isso. Sei lá, umas 5 ou 10 vezes, ó. Igual, tipo academia, exercício de academia, que tem que fazer as repetições. Então, é basicamente isso, ó. Pressiono todos e vou levantar só o dedão, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois disso, eu vou levantar só o dedo que tá na nota Ré, que é o indicador, tá? Então, vou levantar, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sem levantar nenhum outro dedo. Gente, os outros dedos não podem mexer, tá? Depois eu vou levantar só o dedo que tá na nota Mi, que é o dedo do meio, ó. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois disso eu vou levantar só o dedo que tá na nota Fá. Ó, aqui é que começa a complicar. Por quê? Porque o dedo que tá na nota Fá é o anelar, tá? É esse aqui assim, ó. Esse dedo aqui do lado do mindinho, ó. É esse dedo aqui. E o anelar e o mindinho, eles têm uma dependência muito grande um do outro, né? Então, o que eu quero que você tente fazer? Levantar ele sem levantar o mindinho. Deixar tudo pressionado. Vai fazer, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Legal, conseguiu. Agora a gente vai fazer com o mindinho, que é o dedo que tá na nota sol. Então vamos lá, ó.